A garota número 2. Beijo na boca, pô. Garota número 2 sendo revelada. Senhoras e senhores, aqui está. Garota número 2 agora. Foi naquele dia, Eu sabia que era ela. Você que estava falando de quem ali? Dani Santana. Aê, Guilherme Santana. Gente, muito obrigado pela sua audiência. Domingo que vem estamos de volta com mais um. Tchau, obrigado.